Ah, querida, você sozinha por aqui? Ai, faz-me sentir tão mal. Como quando assisti numa festa de casamento no restaurante de Paris. A noiva lia histórias em quadrinhos enquanto o noivo jogava bilhar com os amigos. Daí imaginei, se no primeiro dia é assim, o que lhes espera no futuro? O que me diz disto? Esta aqui é para Lisa. Olha que bela boneca, né? E este é para Eskil. Ui! Assustou? Não precisa assustar. Se você quisesse atirar em mim, eu não ficaria nada surpresa. Você com certeza atiraria em mim. Afinal de contas, eu me Até intrometi agora na não sua pronunciou vida. uma só palavra, deixou-me sentada falando o tempo todo, ficou aí sorvendo seus pensamentos guardados. Agora, vejamos, por que afinal de contas rompeu o seu noivado? Não, não fale! Não precisa dizer nada! Que isso? Agora eu entendo tudo. Agora tudo parece fazer sentido. Ai, meu Deus, que vergonha!